Aí eu vou fazer carinho nele, não acredito. Nele, velho. Zoocosis é o jogo de hoje. E, rapaziada, esse jogo promete ser muito bom, tá? Esse jogo é um dos daqueles que prometem. Teve um jogo que eu joguei recentemente, é um jogo que eu já vi que vocês estão falando, ah, grava tal jogo, grava tal jogo. É um que lançou recentemente, eu já gravei, rapaziada, já queria deixar claro. Não vou falar qual jogo é, porque eu gosto de fazer suspense. Mas é um jogo que é tão bom que talvez tenha vídeo no canal principal, então eu não quero spoilar a galera antes. Provavelmente o vídeo vai sair um pouco mais em cima, sabe? Então, Zoocosis, Rescue the Animals. Esse é um jogo, pelo que eu saiba, que você é num zoológico e você tem que cuidar de animais de um vírus, alguma coisa assim. É, lembra que tinha aquele. Qual era o nome daquele jogo que eu joguei? Um jogo horrível de zoológico, que tinha umas criaturas bizarras. Então, aquele jogo tentou ser o que esse quer ser. Tá ligado? Basicamente isso. Eu vi que ele tem alguns problemas de performance, espero que no meu PC rode direito. Eu tô já falando isso porque parece que parou de funcionar. Não, não, tá certo. Antes de começar, eu quero deixar um negócio certo aqui. Acordo de confidencialidade para guardião do zoológico noturno de Piney Valley. Definição de informações confidenciais. Qualquer informação obtida pelo guarda zoológico noturno durante seu trabalho é considerada confidencial. Obrigação de não divulgação. O guarda zoológico noturno se compromete a não divulgar informações confidenciais a terceiros, ok? Limitações e obrigações. Em caso de lesão ou morte do guarda noturno durante o desempenho de suas funções, o empregador não será responsável perante seus parentes e ou outros representantes legais. Ah, tá certo. Fácil então, né? Simples. É, prazo do contrato, entra em vigor após assinatura, é considerado vitalício? Sabia que não existe contrato vitalício, rapaziada? Pois é, fica a dica aí. É, resolução de conflitos. O guarda zoológico noturno ou seus representantes legais concordam em não envolver a polícia. Ah, que isso. Que isso. Vou assinar. Excelente, você fez a coisa certa. Mais algumas coisas e você vai poder tirar sua família da pobreza. Eu vou só dar uma aumentada no volume, tá meio baixo, né? 25. Eu realmente espero. Coloque isso no seu peito. Nossos cientistas exigem que nós façamos isso para ver tudo o que acontece nos recintos. Cientistas? Eu pensei que isso era um zoológico. É verdade, mas alguma vez pensou que o lugar dos espertinhos é no zoológico? Espero que você tenha entendido a piada. Eu não entendi. Ótimo, agora, para começar, primeiro, apanhe seu laptop pessoal. É necessário para interagir com todos os objetos do trabalho. Parabéns, você deu o seu primeiro passo para se tornar parte da família unida do zoológico. Haha, entendeu a piada? Que isso? Espera, que é isso? Você vai descobrir mais tarde. Cara, ele parece o Jorge Lucas, né, mano? Jô Soares nos drogou. Oh, finalmente acordou. Legal, né? Levanta aí, tá na hora de colocar a mão na massa. Mas o que você fez comigo, cara? Eu cuidei da sua saúde. Trabalhar com animais exige prevenção. Você não gostaria de trazer algum tipo de infecção para casa, não é mesmo? A propósito, também peguei esse celular. Eu devolverei amanhã de manhã, após o turno. Então, o trabalho é meu? Achei que tínhamos feito uma entrevista. Minha esposa está me esperando lá fora. O trabalho será seu se sobreviver à noite. Vamos lá, tenho muito a lhe mostrar. Que isso, mano? É o Five Nights at Freddy's, só que, sabe, bem feito. Não, não. Deixa eu só ver. Nudez. Desligado. Não, não, não vai ter nudez, não. Não vai ter nudez, não. Eu acho que tá em português de Portugal, imagina? Que vergonha. Que é isso aqui? Ah, aqui temos nosso tab, ok. Tipo, parece um FNAF se tivesse explicação pelas coisas, tá ligado? Então, ah, por que que o cara fica a noite inteira? Ah, porque não pode sair. Por que que ele vai voltar amanhã? Porque paga muito bem. Posso vir aqui? Tá, vamos lá. Então a gente controla essa body cam, é um jogo de body cam.
Fala, meu parceiro. Aqui é bastante espaçoso. Sim, esse é o nosso hub. Se terá de tudo um pouco aqui, exceto tempo. Agora estamos na câmara fria. Aqui armazenamos ervas, legumes e peixes enquanto a carne é moída. E porções para as rações dos animais. E agora, estamos ficando sem ervas e legumes. Entendeu a dica? Vamos lá, você pode cortar instruções em um laptop de bolso. Coisas, consegue dois brinquetes de ervas e um brinquete de um brinquete vegetal no carrinho de brinquetes. Tá, ok. Ok. Vegetal. E... Tá, tô indo. Brinquete aqui de vegetais e agora o brinquete de ervas, não é mesmo? Vamos lá, brinquete de ervas. Ali tem carne e peixe também pra alimentar os bichos do zoológico, né? Não, já foi, não foi? Ah não, dois de erva. Isso, esses animaizinhos aí, eles estão sapecas. Opa. A maioria dos brinquedos serão deixados como de reserva. Leve este com você. É hora de mostrar nosso burro de carga. Que isso, cara? Eu tô me sentindo explorado pra caramba. Ai, que susto! O que foi isso? Algo que você ainda não está pronto pra saber. Vamos começar com o básico. Mano, eu pensava que a cara dele tava toda desfigurada por um segundo. Eita porra, meu braço. Eita porra, meu braço ficou preso. Me ajuda, cara. No meu braço! E aqui está nossa TACEI, transporte automatizado cinético com engenharia inovadora. A TACEI o levará ao zoológico. Caralho, mano, que chique. Esse é o compartimento de refrigeração. Você precisa carregar o carrinho de brinquedos aqui. Até que você carregue aqui, ative a alavanca. Tá. Ative a alavanca. Ok, ok. Bem-vindos a bordo. Agora, selecione o recinto da girafa no painel de controle e liga o trem. Painel de controle... meu amigão, o painel de controle fica dentro do trem, né? Aqui... Não, não é aqui não. Aqui, ó, painel de controle. Girafa, canguru, gorila, ai, pinguinzinho, zebra, alce, hipopótamo e elefante. Ai, eu quero ver o pinguinzinho. Aperta seu cinto e sente-se, bora lá. Vamos, vamos. Bora lá. Tinha um refrigerante, né, que tinha um slogan de bora lá. Era o Guaraná? Antes do Matheus Canela? Esse loading aqui parece perfeito pra dar uma baixadinha no volume, não, rapaziada? O que vocês acham? Achei uma beleza. Opa, chegamos. Pansudinho tá como? Tá com nós. Vou baixar mais um pouquinho, cara, porque eu baixei e parece que não diminuiu o volume. Então, estamos na estação da girafa. Agora, escuta atentamente. Essa é a nossa estação veterinária móvel. Aqui você vai estar misturando medicamentos para nossos animais. Eles estão doentes? Bem, pode ser. Precisamos monitorar de perto a saúde dos animais. Temos alguns espécimes bastante raros. Portanto, a ideia é que algo aconteça com eles está fora de cogitação. Leve isso a sério e estaremos todos seguros por mais um dia. Siga-me. Essa é a nossa cozinha fábrica para coletar fezes para os testes. Você precisa alimentar o animal com sua comida favorita. Aqui é onde você vai preparar. Escolha a receita na lista. Corte, mistura e pronto. Mais alguma pergunta? Sim. Excelente. O zoológico precisa de pessoas que não têm medo de perguntar. Mas, ainda assim, preciso daqueles que encontram as respostas por si mesmo. Bom, chega de conversa fiada. Vá pra mesa. Adorei esse velhinho. Você precisa selecionar a girafa. Beleza, girafa. Cozinhar, precisa ali, beleza. Cortar. Tá, precisa cortar 3,5 quilos. Metade, pode pá. E agora vamos cortar o vegetal. Ó, é metade de novo. Precisa cortar meio. E aqui vai.
Nossa, esses vegetal parecia sangue e carne. A comida está pronta. Perfeito, agora ativa a alavanca. Tá. Ok, foi lá pra fora. Agora arrasta o carrinho até... Eu arrasto o carrinho até os portões. Vamos lá, vamos lá. Sou eu sou o cara que empurra. Enquanto o meu amigão, o Jô Soares, aquele maluco que aparece no primeiro capítulo de Chainsaw Man, ixi, salamandra. Nunca pensei que um zoológico pudesse... Nunca pensei que um zoológico pudesse ser organizado dessa forma, trem, essas coisas. Sim, Paul. É, nosso zoológico é bastante único, é o nosso orgulho. Você não verá nada parecido em outros lugares. Orgulho? Mas então por que o zoológico está fechado pelo segundo ano? As pessoas estão dizendo que o zoológico está passando por maus bocados. Como poderia saber? Sou apenas um homem simples, que entra e sai do trabalho. Você trabalha aqui há quanto tempo? Tempo suficiente para te ensinar tudo. Vamos, move o carrinho. Cara, eu gostei muito desse veinho. Essa é a entrada para o recinto. Abra a porta. Para abrir a porta é necessário inserir o seu LB no terminal do recinto. Selecionar abrir recinto. Ok, LB. Terminal. Oh. Poster. Nova nota. Vamos ver. Cicatrizes. O que, que é isso? Precisa examinar cuidadosamente os corpos dos animais para ver se há cicatrizes. Ah, pra infecção. A infecção causa cicatrizes. Isso daqui. Outro sintoma da infecção. Que é o quê? Ações estranhas e movimentos esquisitos nos animais. Tá, interessante. A gente vai conseguindo uns mais info lendo, então. Ah, girafa. Abriu o recinto. Todos os sintomas foram detectados. Tá, a gente tem que ver se tem... Aqui estamos no recinto. Agora precisamos alimentar nossas pequenas criaturas. Pega o balde. Tá. Pega o balde. Tá, e que muda... Oi! Oi, amiguinha. Que isso? Que isso? Despeje a comida na área de alimentação. Calma, calma. As girafas são umas gulosas. Área de alimentação... Onde que fica a área de alimentação? Nossa, o jogo realmente é bem pesadinho, viu? Aqui, ó. Feeding area. Olha, a Cleo e o Deo. Jogar comida fora. Fora não, né? Que a gente vai jogar fora. A gente vai alimentar... Meu Deus, que cororopa feia. Tarefa concluída. Aí, girafinhas, podem comer... Nossa, velho. Devolvo o balde ao carrinho de ferramentas. Cara, e eu vou diminuir um pouco os gráficos, rapaziada. Porque realmente o jogo... Até então ele tava bem suave. Ativa o V-Sync. Coloca aqui 60. Tem como não, amigão? 60. Ó, tá no épico também. Ah, esses devs estão pensando muito do meu PC. Eles estão achando que meu PC é muito bom. Caraca, o jogo ficou mais escuro? Oxi. O jogo ficou mais escuro, parece. Estranho. Bom. Por. Ótimo, agora coloca o EMF. O que é isso? Extrator móvel de fezes. Em termos mais simples, um sugador de merda. Você já comeu merda antes? Agora vai chupá-la. Entendeu a piada? Eu não sei. Pra que precisa de tudo isso? Pra limpar, ué. Precisamos monitorar a saúde dos animais constantemente. E coletar excrementos para testes é uma de suas principais tarefas. Ok. 100 mil por ano, Paul. 100 mil dólares americanos, porra. Você só precisa recolher merda. Porra, pior que tal. 100 mil doletas aqui no Brasil pra limpar, pra sugar merda. Você nem precisa catar, só um aspirador de bosta, tá ligado? Que é isso? Tamo bem servido. Pedi um emprego e me deram a profissão dos sonhos. E aí, você tá cagando? Não, acho que não. Acariciar, eu posso fazer carinho. Vou fazer carinho. Que isso? Ah, fazer carinho. Ah, tá lambendo. Ah, tá lambendo. Quem que é esse daqui? Cleo. Ah, Cleo é muito amiguinha. Vamos ver se esse é amiguinho também.
Esse eu não gostei não, esse eu achei meio feio. Ah, não, esse é a língua nojenta, esse daqui não gostei não. Daqui não gostei não, Deal. Deal não gostei não. Feião, Deal. E aí, Poe? A Poe tá estranha. Ah, tá, é que ela tá andando. Ó a merda aqui. Coletar fezes. Caralho, que gameplay foda. Gameplay de coletagem de excrementos. É, teoricamente vai estar no caminho que eles fizeram, né? Que eu acabei de alimentar. Eles comem e já caga tudo. Eles comeram tudo, hein? Isso. De onde a gente veio? Aqui. Tarefa concluída, vamos voltar. Devolver MF, tá? Agora pegue o SIT para evitar perguntas necessárias. É um sistema de imagem térmica. Você pode chamá-lo simplesmente de termovisor. É necessário para determinar a temperatura corporal dos nossos animais. Caralho, mano. Oh, nós temos que fazer tudo também, né? Agora instale e meça a temperatura das girafas, tá? Acho que aqui tá bom, né? Como que ativa? Escaneando ali. Tá meio quente. Quem que tá meio quente? O Poe tá meio enjoado, tá falando aqui. E o Beal? 39? Tá bom, tá bom. E Beal feio, hein, mano? Deixa eu ver se eu consigo fazer carinho no que tá doente. Olha, tá quase no fim da linha. Ó, vou até acordar. Ó, que bonitinho. Vai morrer. Tá infectado. Vai morrer em breve. Opa, ativei sem querer. Cara, por enquanto tô gostando do jogo, hein. É um FNAF bem feito mesmo. Muita gente vai falar, mas não tem nada a ver com FNAF. Não é esse o ponto. Como pode ver, uma das girafas não está saindo bem. Precisamos fazer um dardo. É um medicamento para normalizar a temperatura dos animais. A proposta, ele foi desenvolvido por um dos especialistas locais. Ok, ok. Entre em contato com o terminal e pressione o botão sair do recinto. Tá. A gente que vai fazer o... Ó, cocô tudo em ordem. Comida tudo em ordem. É isso. Pera, eu tenho que fazer os medicamentos também? Bem, você estudou tecnologia química em Indiana. Droga, como você sabe de tudo isso? Confia em mim, não é algo que vale a pena se surpreender aqui. Mas eu mal aguentei 6 meses lá, eu fui demitido do primeiro ano. Sem preocupações, isso deve ser o suficiente para misturar alguns ingredientes seguindo a fórmula preparada. Cara, eu tô gostando muito do Josué Soares, mano. F do Josué Soares, pra quem não sabe, o Josué Soares morreu, mano. Fazer um remedinho. Parabéns, Paul. Você acaba de chegar mais perto do sucesso e do bem-estar de sua família. Agora vai carregar amostra fecal coletada no receptor. Ok. Não leve nada para o carro. Tudo deve estar esterilizado. Não esqueça de colocar o sugador de merda de volta no seu lugar. Tá. Ah lá, fezes. E vai ter um negócio ainda de... Que é o nome? É... Lacraias? Véio, deve ser verme, né? Aqui. Acho que eu posso puxar, né? Não. O que foi? Por que você está tão agitado? Agora você pode carregar o carrinho para o trem. Era o que eu ia fazer. Nossa, por que que deu uma música de terror? Eu não entendi. Excelente. Essa é a nossa estação veterinária móvel. Para fazer o tempera lá, você precisa carregar a estação com frascos suficiente. Eu fiz isso dessa vez, mas no futuro você mesmo terá que reunir os frascos para preparar. Mas, né, amigo, não há tantos frascos assim. Pensa duas vezes antes de usá-lo. Tá. Encontre um Temperalax. Aqui, Temperalax. Criar. Dardo está pronto. Que isso, agora a gente vai...
Pegamos dardo. Pistola. Tá no carrinho de eletrônicos. Pega a pistola. Que isso? Ah, pistola. Que isso? Não posso mirar no nosso queridão ali, infelizmente. Deixa eu tentar. Não dá, o nosso queridão ali não vai... Tá, vamos atingir então... Quem que era mesmo? Já nem lembro mais. Storage? O que é aqui? Tá. Hoje não. Ah, tá, tem que carregar. Tava achando estranho, tá problema. Ah! Dispare a girafa com a temperatura alta, tá. Agora a gente abre aqui. Eu não vi o nome. Mas vai mostrar, né? Vai mostrar, mostra não aqui. Deve ser que tá deitado. Esse daqui, né, amigão? Poi. Parabéns, você curou todos os animais. Eba, curamos os animais. Ok, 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 gostei. Dicas. Preciso monitorar o quanto o animal dorme. Só nesse cível é um sinal de doença. O que está escrito aqui? Os animais podem ver quando estou apontando para eles. Preciso me aproximar deles por trás. Ah, já, só que como estava dormindo não teve BO. Que mais? Aparentemente o sangue só pode ser extraído de um animal no estado imobilizado. Tá, ok. O velhinho vai me dar um jumpscare, né? Só esperando, só no aguardo, velhinho. Nossa, que amedrontador aquele negócio. Poxa. Fala, meu bro. A girafa doente, Paul. Cuidado. Então, deu tudo certo? Parece que sim. Eu fiz isso pela primeira vez. Espero que ele se recupere logo. Bem, eu não duvido, disso. Precisamos voltar para o hub. Voltar para o hub. Hub. Começar. Ok. Justo. Carinha de sapeca dele, né? Fica me olhando. O Cory, ele fez um vídeo, né? E ele falou que o título é tipo assim, eu estou no jogo? Será que esse é o Cory idoso? Eu não sei. Vamos, Paulo. Me acompanhe até a saída. É hora de você deixar a sós... A sós com a corporação. Já vai embora, velho? Ou eu que vou embora? Não entendi. Remédio? Que isso? Fitocomplex. Fitocomplex. Adicionei tudo pra mim. Fitocomplex. Calma lá, malucão. Doidão. E-mail. Todo guarda zoológico tem direito a um carro de serviço. Este aqui é o seu, se você tiver um bom desempenho hoje à noite. Receberá um pela manhã. Caralho. Essa é sua esposa? Devo dizer a ela que você vai passar a noite aqui? Lembra que vou te trancar até de manhã. Não tem problema, acho que ela descobrirá e voltará pra casa em breve. Como quiser, Paul. Boa noite. É, não faça bobagens. Caralho, mano. Mas não vai nem falar pra nossa esposa que tá chovendo, aí não vai falar pra ela ir embora? Que isso, esse Paulo aí é meio arrombadinho, né? Olha lá, ele foi embora na... Ixi, coisa fina, senhorzito. Com uma caranga dessa, até eu. Mas tem ele também no médico, né? Ô, Ale, o que você acha de participar de um vídeo do Bols? Agora? Isso. De que tempo? Não sei, já foram 20 minutos. Ah, é? Você tá no meio do jogo? Tô. Vai. Tá bom. Tá, vai, ok. Vai ser mando isso, okay. Daí do nada. É. Pois é.
Seguinte, Zookoses aqui é o nome do jogo. Certo. E ele basicamente é um jogo que você cuida de um zoológico. Lógico. Passamos do Certo. tutorial. E agora a gente tá Ah, sozinho. zoológico. Zoológico lembra do meu TCC. Agora a gente tá sozinho. Cara, verdade, eu não lembrava disso. Você é uma ótima pessoa para participar desse vídeo. Não, não, mas eu não tô. Rapaziada, para quem não sabe, o TCC. Que é isso? É um bicho do Paulo, zoológico. você está aí, Paulo? Vai saber há quanto tempo? Não tá atendendo chamadas, eu estou preocupada. Lily, queridinha, desculpa, não te ouvi imediatamente. Está tudo bem. Eles me colocaram em liberdade condicional. É, mas tive que começar imediatamente. Você devia ir para casa. Estarei de volta pela manhã e te contarei tudo. Paulo, mas eu vi eles te trancando, isso não é normal. Sim, é apenas um procedimento aqui. Eles tiraram meu celular e me fizeram assinar um NDA, e tudo que eu tenho que fazer é alimentar e tratar os animais. Ó, já tá explicando pra você a história. Ah, e por falar nisso, há muita carne aqui. Quero que minhas garotas finalmente comam comida normal. Eu já volto, não vá embora. Ah, a gente vai pegar comida pras crianças. Aí. Ah, rapaziada, o TCC do Alec, né, de engenharia quântica, foi sobre o zoológico da nossa cidade, mano. Tá vendo? Nunca pega comida. Estamos comendo apenas refeições pré-embaladas há quase um ano. É horrível pra nossa Gininha. Ai, a Gininha. Ai, mano, a Gininha, não. Suprimento? Será que é aqui? Não. Ó, teoricamente, to turn on, to remove. Era pra ser aqui. Será que eu tenho que tirar o carrinho antes? E pá, é isso. Vamos lá. Porque, tipo assim, a gente já. Eu, no caso, né? Já alimentei as nossas queridas girafas. Certo. E aí, tem um monte de animal. E é basicamente isso. Correto, correto. Geralmente no zoológico tem bastante animal. Ah lá. Aí, ó, carne. Pegar carne. Nossa, vamos pegar esse tablete de carne pra dar pra criançada comer. Criança. As animaçãozinhas Lily, legais. você está aí? Sim. Pegue isso. Dá a Gina um beijo do papai. Está na hora de trabalhar. Tá, aparentemente a gente é meio bandido também, né? Falou que estamos incondicional também. Isso a gente não sabia. Mas basicamente a gente veio trabalhar nesse zoológico. Todo bizarro, bizonho, que os animais aparentemente estão doentes. E a gente precisa alimentar e tratar as doenças deles. Basicamente isso. Agora a gente pode abrir aqui. Ótimo. Ah, cadeado, tudo cadeadado. E é isso. Eu não sei agora exatamente o que que a gente tem que fazer, tá ligado? Será que é colocar arma aqui? Eu lembro que. Que isso, mano? Zoológico é coisa de Ah, tá. polícia. Tem que pegar. Tem que devolver as coisas? Será, mano? Não me falaram, na real. Não te passaram, né, velho? A instrução certa. Não. Verificar o recinto, alimentar os animais, coletar análises, medir a temperatura, não sei o que, não sei o que lá. Verificar o próximo recinto. E qual que é o próximo recinto? O que que eu preciso de comida? Ah, tá. Tá, eu entendi. Vamos ver qual que é o próximo recinto. É aqui que vê. Tá bom. O carrinho de tijolos não está conectado. É aqui então? Não. Onde que é o próximo? Nossa, eu acho que eu tinha que ter. Eu tô meio triste agora. Por quê? Você perdeu? Não. Eu acho que eu tinha que ter colocado. Enquanto tava com a comida aqui, já ter visto. Carrinho de tijolos não está conectado. Porque, tipo Deveria. assim, a gente tem que pegar comida. Aí, ó, o elefante precisa de muito, muito negócio. Pinguim só de peixe. Tá bom. Só que eu não sei como que ver qual que é o próximo recinto, eu não lembro. Será que eu tenho que ver no outro? Aí, ó. Alimentar os animais, próximo recinto. Eu vou saber o quê? Ver no Vai vídeo, eu ver um. acho. Não. Oi?
Não dá pra você ver, tipo. Onde que você leva a comida, tá ligado? Ah, então, eu não sei qual que é o próximo recinto. Não falaram. Não, mas tipo, onde que você deixa a comida Esse aqui. pros bichos? Você vai lá e dá pros bichos. Não sei. Amostra de sangue, será? Daí é pra você dar pros morcegos. Fábrica cozinha que não dá pra usar. É, eu vou pegar um monte de comida então, pode ser? É, leva todas Vou as pegar um comidas. monte de comida e foda-se. Pegar comida É aqui. infinita, né? Não é? É, tem. Não, acho que não é não. Não, acho que tem ali o contador. É, ó. E agora vamos levar. Ué. Não, Pegou calma, duas calma. ervas Confia, no confia negócio. no pai, confia no pai, confia no pai. Não, tô confiando, tô confiando. O que que tem aqui? Drop, suprimentos. Pô, é sacanagem eles não falar o que que é o próximo animal que eu tenho que ir. Eu não lembro. Que é a geração de TikTok, né, mano? Foda. Mas esse joguinho promete, viu? Ele é divertidinho até agora. Pior Vim que ele correndinho. parece bem feitinho, pelo menos. É. Vou vir aqui. E agora a gente pode ver qual que é o próximo animal. Canguru. Aí, ó. Canguru. Canguru, gorila, pinguim. A gente pode escolher esse par. Eu vou escolher canguru. Não, mas acho que você já tem que. Calma, você já tá pra enviar a comida, não é? Não, agora eu vou tirar a comida. Você vai olhar quem, o qual que Eu quem precisa vou de olhar comida. quanto que o canguru precisa de comida e depois eu volto, eu acho. Acho que é assim que funciona o É, jogo. acredito que sim. Se eu tivesse Vamos. trazido certo, você já mandava pra ele, né? Exatamente. Não, mas mesmo se eu tivesse trazido certo, eu não sei qual que é o certo. Ia ter que. Pra abrir essa porta tem que estar ali, ia ter que fazer isso. Ah lá, Wallaby. Nossa, Wallaby, canguru. Então. 2 kg de erva e 1 kg de vegetal. Então, Não, 2 kg de você tava erva e. levando. Não é possível. Calma, mas você não consegue levar, não dá pra levar de outros, né? Tem que ser um puro. Eu acho que tem que ser um por um. Não é que você vai deixar tudo. Mas tá bom. Você tava certo, mano. Eu tava Sem certo na querer. cagada, mano. O cara é bom Não, demais. imagina você manda sem querer, o bagulho dá certo, né? Falar, ah, pode mandar qualquer coisa. Então eu nem É. sabia que você ia ter mandado, velho. Ah, não, não é. Nós vai até lá. É, Não é a mas vai. comida que vai. Ó, canguru. Achei que a gente não saía daí dessa área. Não, não. Não, você vai ver, velho. O jogo tem um monte de mecânica ainda. Segura. Vamos ver. Será que eu podia pegar um monte de comida? Agora eu fiquei pensativo. Será que dava pra pegar um monte de comida e ficar indo de lugar em Pegar lugar? calça que leva, né? Aí você pegaria e levava pra todos os bichos de uma vez, né? É, vamos descobrir isso na próxima. Tipo, tem E aquele assim, hub não por teria algum pra motivo. quê. Existe aquele hub por algum motivo. Tá, mas assim, não teria pra que você conseguir encher o carrinho de coisa. Você, tipo, É nem um bicho come mais verdade. do que 3 sacos, tá ligado? Ah, mano, agora já Aí você já foi. ia, né? Não, mas relaxa, da próxima a gente vai fazer bonitinho. É. Mas que Opa! já leva tudo, né? Aí depois a galera no vídeo fica, ai, que burro, burro. Aí É não, pô. verdade, inclusive, né? Muitos que falaram que nós era burro foram burros também. Foram burros, né? É que Ó, quem não tá, e não julgue, agora? né? Aí não é. Vamos vir aqui e vamos pegar. Ai, não tenho tanto suficiente de erva, Caralho, cara. quanto que tem no saco? Eu pensei que era 1 kg, né? Mas pelo visto não. Tá de Pô. sacanagem. Ah, essas girafas vão passar fome, infelizmente. Deixa eu ver se agora tem mais. Ah, eu podia ter visto aqui, na real. É, dá pra ver tudo eles. Meu, o canguru, pô. A girafa já foi, é o canguru. Ah, Lá é, embaixo. canguru, canguru. Ah, boa, boa. É, agora nós foi burro. Ah, aí você Ó. já tinha deixado comida, tá vendo? Já tem 3.1. Você trouxe 2 e 1, né? Ah, é, verdade. Deixa salvo. Ou você já Tá. traz um monte, pô. Tá, é pra você fazer Precisa poucas viagens. 2 kg. E tem. O peso total desse bloco é 3,2. Então é Tá. aqui, mais ou menos? Acho que é, né? É, aí eu acho que é um bom ponto, mano. Pronto. Ó! Oh! Tirou Perfeito, 1,2. perfeito. Caralho, cara bom.
Aí agora precisa de um de vegetal, tem um e meio, mais ou menos assim. Ah, não, não, é aqui. Um terço aí. Assim. Ele é redondo, eu acho, tá ligado? Não é um absurdo. É, ele é redondo, é. Aceitar. Pronto. Comida perfeita. Olha, Food Ninja. Toma. Retirar a comida. Retirar do... Não, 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 não. Precisa não, precisa não. Tá, agora a gente sai daqui. Bom. E vamos fazer mágica. Todas as comidas possíveis. Agora tá na hora da mágica, meu amigo. Você vai descobrir o que, que é Zulkosis. A gente vem aqui. É. Vai de ré mesmo. Ui! Oxi. Opa, telefone. Aí que tá tocando telefone ali. Isso é novo, não tinha no outro. Desconhecido. Guarda noturno, Paul Connolly. Ai, graças a Deus. Finalmente, ai, por favor, não desligue. Estou tentando falar com meu marido o dia todo. Ele é um cientista, claro, esse é CJ Summers. As pessoas costumam chamá-lo de CJ. CJ? Me desculpe, senhora, eu estou aqui sozinho. Por favor, verifique por mim, ele deveria estar no laboratório. Tem um laboratório aqui? Ah, entendo, você é novo. Então, um último pedido. É, dê uma olhadinha no cacifo dele, na sala de descanso. Código... Ah, mano. Ah, eu tô te implorando, o código passou super rápido. CJ precisa tomar suas medicações. Abra o cacifo, é tudo. Eu vou te ligar de volta. É o armário, né? O cacifo é o armário. Tá, então quando... A gente vai ter que voltar, ficar voltando no hub mesmo. Nossa, é muito lagado essa parte, inclusive, viu? Nossa, que lag. E o código? Ah, o código depois nós vamos ver no vídeo. Vai ser o jeito, né? É, mano, não tem como, passou muito rápido. Nossa, que lag, meu amigo, que lag. Já que tá gulag. Que é isso aqui, ó? Aqui eu tenho umas... Preciso monitorar o acompanhamento do animal durante ruídos altos. Se o animal demonstrar medo, isso é um sinal de doença. Tem, mano, tem muito detalhezinho, velho. Preciso monitorar de perto as fezes dos animais. Se houver alteração nas fezes, isso indica uma doença. Ok. Beleza. Vamos lá, vamos lá. Agora você vai ver como que é trabalhar no zoológico. Já fez o TCC? Isso é até bom. São 4 cangurus. A gente tem que ver a temperatura dele, se tá com volume de boa, se tá... sei lá, e se tá cagando de boa. Tá. Basicamente. Ó. Primeira coisa que... eles aqui. Primeira coisa que faremos é alimentar eles. Ela. Que isso? Eles estão com fome, hein? Rapaz, esse jogo aí parece o quê? Nossa, velho? Que jogo lagado, não tava assim antes, cara. Parece pesado assim, velho. Caralho, tá pesado pra peste. Será que é porque eu tô compartilhando tela, mano? Porra, você pode ser, mas às vezes essa área também é mais... Baixo, deixa no baixo, diminui isso daqui. Da última vez que eu diminui os gráficos... Nossa, eu vi que o jogo é meio mal otimizado mesmo, rapaziada, infelizmente. Eu falei desde o início, eu falei, não, meu PCzinho não vai aguentar não. Aí, ó. É isso aí, galera, mandar, né? É, cadê aí a Pichal fazendo a boa terabyte? Ó, come aí, rapaziada, tá todo mundo meio... Ah, Sally, vai comer, Sally. Deve tá doente a Sally, aí a gente tem que fabricar cura e curar ela. Legal. Ó. Aí agora, a gente vai coletar as fezes. Aí, ó. Puxa! Nossa! Ela não tá bem não, mano, a Penny. Tarefa concluída. Ah, tá cagando, só tá com vontade de cagar. Nossa, mas não, mãe, porra. Da bosta aí não deve tá da boa não, mano. Tá da boa, tá da boa. Eles são tudo assim, é uns cangurus assim, é uns bichos nojentos. São assim, é tudo meio dodói. Ou a comida não tava muito boa, né? Pode ser, velho, pode ser a comida, essa lavagem aí que você deu pros bichos. Ah, mas o Willy ficou o único que não comeu, tá bem. Quem não Nossa, comeu, que jogo tá lagado. Bem. Ah, tá todo mundo suave, olha lá. Todo mundo suave. Olha o que mais tem de tarefa, ó.
Medir a temperatura, medir o som, enviar sangue e enviar fezes, tá? Alimentamos, vamos pegar o resto das fezes aqui, fica jogado por aí, né? É, falta uma em tese. Cara, que jogo lagado da peste, mano. Não. Pior que tá mais aí com você sentindo, tá ligado? Pra que eu venda, não, tá, não dá pra sentir. Não tá aí. Sentindo, não? Ah, não? Tomara que no vídeo não dê pra sentir também. Assim, tem, mas não dá pra sentir muito, assim. Agora o FPS foi pra, né, foi pro ralo. Cara, tá uma bosta. Eles estão atualizando, rapaziada. Tem que ter paciência, né? Alô. Ah, não. Eu não tô achando o último bosta do caralho. Ah, dá pra fazer carinho neles, vamos ver. Ah, que bonitinho, canguruzinho bonitinho. É canguruzinho de papai. É canguruzinho de papai. Nossa senhora, lagou tudo. Trava um pouco, velho. Ó, aqui não laga. Ó, vai cagar, hein. Tá estranho esses bichos. Ah, velho. Caga. É, definitivamente. Definitivamente tá estranho. É, eu falei pra você, eu acho que não era pra esse canguru tá assim, velho. Eu não sabia, né, mano? Não sou profissional em canguru. Nunca vi um canguru. Nunca vi, mano. Nunca vi, velho. Tem no zoológico aqui na cidade, mano, canguru? Você que fez TCC? Tem canguru sim. É parecido com o da nossa cidade, esse zoológico, mano? Claro que esse zoológico é igualzinho, velho. Cara, enquanto nós não acha bosta... Oi? Não, falei, olha aí esse habitat. Cara, enquanto não acha bosta, eu vou pegar o outro negócio que tem pra fazer, que é medir a temperatura deles. Mas acho que, pô, essa bosta não tá ali não, velho, cadê? Não, mas ele ia falar que o objetivo aí, tá concluído. Ele vai contabilizar, não? Você não consegue devolver? Não, aparece objetivo concluído. Temperatura normal. Ah, não foge não, amiguinho. Pênis. Calma aí, temperatura normal do pênis. Da pênis. E o Wallace. Wally. Temperatura. O nome devia estar traduzido também, né? Nos nomes BR. Ah, não, né? A Sally já foi? A M foi. Que não foi. Sai da frente, Sally. Antes que a M comece a chorar, a temperatura também. De todos estão boas. Legal, todo mundo bem e cuidado. E achei a última fezes, que legal. Opa! Cocôzinho. Foi a última, será? Foi. Não, tem mais um. Como que não foi a última? É, são quatro, né? Teoricamente tem que ter quatro bosses. Já pegou quatro. Peguei três. Não, você pegou quatro. Peguei três. Você pegou quatro. Peguei três. Pegou quatro. Peguei três, cara. Senão teria dado pegou o objetivo quatro. Concluído, ué. Mas eu contei quatro já. Pode perguntar pra galera do vídeo aí, mano. Escreve nos comentários aí, velho. Quem contou. Tá. Ah, não. Tá certo. Porque tem que enviar as fezes. Tá certo. Senão, tá. Agora, como que mede o som? Isso é um negócio que não tinha antes. Ah, deve ter aí o aparato. Deixa aqui de volta, aqui tá a arma. Lanterna UV? Não, isso daí, ó. Ah, isso, vamos ver. Eu não sei o que significa, qual que é o normal? 98 o quê? Será que mostra aqui? Olha lá. Ó, o som tá normal, parece. É meio isso é verde ou é amarelo? Que eu não sei. É um verde meio amarelado, mas é verde, tá verdinho. É igual esse, a né? A mesma cor da temperatura, é. Tá, então é isso, ele vai mostrar quando tiver zoado. Isso é novo, isso não tinha. Ixi! Yeah.
Ué, agora eu já não sei qual que tá bom. Parece que tá todo mundo bom, na real. Um barulho insuportável desses bichos. Deu 40, outro deu 60, outro deu 80, outro deu 90. É, tá todo mundo bom. É todo mundo bom, todo mundo bom. Às vezes tá todo mundo só que você mediu, né? Agora tem que tirar sangue. Tirar e pra sangue. Tirar sangue eles também não falaram como fazia. Ah, vai ter seringa aparato, de aí. Sangue. O foda é que tava falando que precisava pegar eles de costas. É, porque senão eles vão correr. É, eles não gostam de tirar sangue. Talvez, tipo, dependendo do bicho, até tem que dopar eles antes. Vou fazer o seguinte, vou esperar alguém ficar dormindinho aqui. Não tem ninguém dormindinho, não. Não, vai nas costas. Ah, eu vou nas costas mesmo, ó. Aqui, ó, toma aí, meliante. Ah, perfeito. Sangrou. Ué, ah tá. Cara, eu acho que eu não vou pegar de todo mundo, só vou pegar o sangue de quem tá estranho, né? Não, pega todo mundo. Não vou pegar. Não custa nada o recurso da empresa mesmo. Mano, mas eu acho que não tem tubo. Não tem tubo infinito. Falaram que os recursos desse jogo é escasso nas análises da Steam. Ah, mas... Falaram que é fácil ter soft lock. Porra, mas não deveria ter pelo menos um tubo pra cada bicho, velho? Então, aí eu não sei. Falta quem? Você, né? É, não tá com o símbolo ali, né? Mas nenhum tá com o símbolo, né? Também não tá. Ah, não, mas aqui tem um xizinho. É, mas eles ficam com o xizinho por causa do que eles estão fugindo. Nossa, que bosta, é verdade. Devolve lá, entrega a análise. É, vou entregar. É, depois vai sobrar um, depois que analisar todos. É. No caso, vai faltar um, né? É, só vai mostrar na hora de... Tá. Agora, qual que é a brisa? Igual no zoológico daqui. É. A gente vai voltar. Tem que voltar com tudo, mano. Vai lá, vai indo, vai indo. Vou voltando. Vai voltando. Aí, pega a bosta. E coloca aqui. Tá. O sangue, vou ser honesto que eu não sei onde coloca. É. Você descobre. Nem sei se precisa ter a seringuinha aqui. Aqui não é... Coletor de sangue. Aí, ó. Ok, mais um. Vem aqui. Põe mais um. Legal. Aí põe mais um. Boa, e põe mais um. Põe mais um. Boa, tá bom. Aí põe mais um. Aí põe, boa, e põe mais um. Não, calma aí também. Isso. Eu acho que já... Põe mais um. Isso, não, põe mais um. Pronto, saideira agora. Põe mais um. Satisfatório, né, o somzinho que faz. Satisfatório. Agora vamos interagir aqui, ver qual que é o B.O. Diagnóstico, vamos lá. Ó, deu ruim na fezes desses dois aqui, hein? Do Penny e no exame de sangue também. Aí a gente tem que pegar e escolher qual desses combina com os sintomas que a gente tá vendo. No caso é sangue ruim e fezes ruim. Gastroenterite. Sangue ruim. Ah, não, é temperatura. Temperatura. Sangue ruim, colite ulcerativa. Faz sentido, porque o animal úlcera, tava... Mano. É, úlcera, eles estavam andando meio estranho, né, ó.
É uma inflamação no cólon e do intestino, causando dor abdominal, diarreia e sangramento anal. Porra, negócio lindo, né? Então a gente vem aqui. Aí o que que faz? Se você não sabe, selecionar. Tá, descobri que é isso. E a gente não pegou da M o sangue. É, mas aparentemente ela tava boa. Ela tava boa, porque não tem nada que é só sangue, não tem sim, infecção sanguínea. Será? Não, mas não é. M tava bem. Então, aí agora a gente tem que encontrar um negócio aqui. O que tava escrito lá que precisava? Eu não sei também. Ó, volta. Olha lá, você tem que ler. Não fala o que precisa. E ali, o que, que é aqueles botão ali em cima, na esquerda? Esses? Ah, tá, é só pra filtrar também. Pode ser. Vamos lá. Antihistamínica, infecções alérgicas, tratamento de doença de sangue. Infecções causadas pela bactéria Eulartemia. Base de probióticos para normalização gastrointestinal? Pode ser essa, né? Não, gastrointestinal é uma, é o outro. Pode ser esse. Fluivizes, tratamento de gripe, leptospirose, meningite. Antibacteriano e imunodor. Rotavírus. Infecções bacterianas. Tratamento de sepse. Colite ulcerativa. Aqui. Aí, era a última. Era a última. Vamos fazer dois. Ué. Será que a gente faz um tranquilizador? Não, acho que não precisa. Acho que não precisa de tranquilizador, né? Não, eles deixaram colher o sangue de boa, então você dá uma injeçãozinha também e vai de boa. É, acho que é. Boa. Agora o que, que nós faremos? Armitia. E eu acho que eu vou pegar também o sangue da última, né, mano? Custa nada. Faltou o sangue da M. E eles vão gritando. Cadê a M? Penny, o FPS vai caindo, M. Fala, parceira. Não, não queria acariciar não, porra. Agora acariciou um pouquinho. Apertei o botão errado. Queria aplicar essa... essa agulhinha. Cara, esse jogo ainda tá demorando o triplo do tempo, eu acho. Sacanagem. É impossível. Foi. Agora, vamos, vamos meter bala. No certo, por favor, né? É, Sally e Penny. E a Penny, as duas também. Sally já vem aqui, ó. A Sally já vem aqui, ó. Errei? Não, tem que recarregar. Tem que recarregar, tem que recarregar, tem que recarregar. Já foi, Steel 1. Legal. Ah, já tá bem, já curou. Insta. Já tá bem, é, já curou na hora já. Foi. Você curou bem. Todos os animais. Você curou todos os animais, acabou. Então pegou GG. O sangue da outra à toa. É. Pegou o sangue à toa, verdade. Perfeito. Não, eu acho que a cápsula você usa lá e depois reusa, mano. Ela te devolve mesmo. Você curou todos os animais. Yay! Um saideira, né? É bom. Opa, o telefone. Opa! Esqueci do telefone. Guarda noturno, Balconoli. Desculpa, senhora, ainda não tive a oportunidade de dar uma olhadela. O que há com a senhora? O que há com a senhora? Ah, não é nada. Uma mulher ligou à procura de alguém chamado CJ, procurando seu marido. Ah, essa vadia de novo, embora o CJ também não seja santo. Sempre saindo com algumas garotas, mentindo pra esposa que está no laboratório. E nem temos laboratórios aqui. Enfim, esquenta. Por que estou ligando pra você? Haverá uma entrega de comida em breve. Você precisa triturar um pouco, tá entendendo? Sim, senhor. Ótimo, chamarei você depois.
Ah lá, então o cara nem tem laboratório mesmo. Ou tem, né? Ele tá fingindo que não, ele tá só fazendo uma desculpinha. O que, que é isso aqui? Anthony. O que é isso? Carregamento de dados? Acabei de ver algo horrível. Disparei um dardo letal, mas não foi suficiente. Foram necessárias cerca de 300 ml, mas funcionou. Porra, funcionou, estou vivo. Eu nem sei pra que serve esse negocinho. Redix complexo, né? Vai pegando. Pegando, não. Loot tá no jogo, nós vai coletando. Ó, sintomas de infecção, mucos. Então é pra isso que serve a lanterna UV. Preciso monitorar as secreções mucosas dos animais. Presença de muco indica doença. Vai lá. Ai, que susto! Ixi! Já tô. Ih, já tô doente. Cara, um detalhe que você não tá ligado. É. É que quando a gente entrou, a primeira coisa que o velhinho fez em nós foi aplicar uma vacininha. Uma vacininha. Olha o B.O. Eu não quero vacina, tá alguém? Já lembro. Entendo. Tá que pariu. Bom, vamos voltar pro hub, né? A gente tem que pegar comida de qualquer forma. É, ó, e aí já fica de olho. O próximo é gorilinhas. Gorilinhas. Ok? E já vamos pegar os peixes do pinguim, se der. Pega os peixes do pinguim, sem B.O. Gorila e pinguim. Olha, dá pra ver o lado de fora. Não dá mais. Pinguinzinho. Olha, dá pra ver o lado de fora. Olha. E eu quero ver se dá pra abrir o armário do nosso queridíssimo ali, que trai a esposa. É. Vamos ver aqui. Precisa de 100. Oxi. O que, que é isso? Deixou um jornal. Jornal. Ah, nem precisa colocar senha, que legal. Coisa boa. Coisa mágica. CJ! Carta do CJ, disquete do CJ, mano. Grove Street, home. CJ. Grove Street, home. At least it was before I fucked everything up. Testando medicamentos experimentais em espécimes mutantes. Eles não funcionam durante a fase de frustração. O processo patológico de divisão celular deve ser concluído. Em outras palavras, o organismo deve sofrer mutação completa. O acesso aos medicamentos experimentais se encontra na estação veterinária. Ele tem um negócio aqui, né? Um tubão. Xiii. Perigo. Xiii. Não tô gostando nada disso. Gorila e peixe. Agora é hora. Gorila e peixe, exatamente. Vamos pegar aqui a comidinha. Peixe não, né? Pinguim, pegar papazinho. É peixe, pinguim. Pegar papazinho. Olha lá, até voltou. Vamos lá. Gulira. Ali, ó. Um quilo de erva e 2,5 kg de vegetal. Já tem um quilo de erva. Agora 2,5 kg de vegetables. Ok. Agora... O peixe é dois... Peixe é... Pinguim é dois peixes, cara. Que isso. Aqui. Opa. Manda pro pai os peixinhos. Quer ver que o peixe... Quer ver que o peixe que eu levei pro meu filho vai fazer falta, mano? Nossa, é verdade, agora estamos sem carne nenhuma e nenhum animal come carne. É. Ah, agora eu memorizei. Agora eu memorizei esse pá. Não. Há um pôster com uma lista de receitas. Porra, obrigado, mano. É. Peixinho. Pô, não é legal mais erva, não, né? Porque depois gasta, depois não traz de volta. Sei lá, pode ser. Vai que não tem um inteiro no saco. Pode ser, pode ser. Quanto que é? Do gorila? Era 1 e 2,5, né? Não. Não, 2,5 e 1. Sei lá. É. Caralho, cara, você tinha um objetivo, você já esqueceu, velho. Ah, é 1 e 2,5, mano. Beleza. Era 1 e 2,5. Lá vai falar, né? Na hora de cortar, né? Então. É mesmo, Alec. Opa, escutei um barulho estranho. É verdade. Ah tá, é do próprio... Não, é do próprio negócio. Gulira. Essa gulira vai ser punk, mano. Acho que devia ter ido no pinguim antes, mas tudo bem.
Estamos fazendo sentido horário. Ó, lá de fora. O joguinho bem feito, hein, mano. Tem até, dá pra até ver as luzes de um prédio. Bem feito. Sim. Estação Gorila. Vamos lá. Preparar comida antes. Erva necessário 2, tem 4 negócio e vegetal. Ixi. Nossa, vegetal tinha um saco, aí né, pegou mais um e foi pra 6? Isso, não. Tá fazendo canguru, tá fazendo canguru. Canguruba. Precisa de 1 quilo. Aqui. Tinha quanto? 4.2, né? Aqui, né? Tá bom. Tá bom. Acho que tá bom. Bom demais. Oxi! Deu 2 de desvio. Caralho. Não, mas é isso mesmo? Não. Ué, você cortou. Ah, eu cortei do lado errado. Cortou do lado errado. Bom, agora tem certinho. As ervas, pelo menos. Ela precisa de 1 kg e tem 1,1 kg. Pronto. Cortamos errado, que vacilo. Desvio de 1. Opa! Cancelar, cortar. Agora, ó. Tem que cortar 2,5 de 6,5. Aqui, né? Aqui. Ah, acho que por aí, é. Por aí. Vambora. Beleza. Desvio de 0,4, tá, os 12% de 20% é aceitável, perfeito. Perdemos comida, né, mas tudo bem. Sim. É claro que isso ia acontecer uma hora ou outra. Claro, clássico. Era pior que eu manezei muito, e eu só percebi bem depois, velho. Falei, ué. Opa, um minuto, o que que é isso aqui? Ah, mais negocitos, que eu não sei pra que serve, mas vou pegando. Vai pegando. Então, né, o cara injetou, né, o velhinho injetou um bagulho em nós. Eu acho que pode ser algum vírus ou algo do tipo. Legal. Ele falou que é pra não ser infectado, contaminado, mas agora, né, que fomos contaminados, não tem tanta certeza. Complexo químico, vamos dar uma luteada aqui atrás. Fala, meu querido Oncio. Que isso, tem área subterrânea aqui. Doideira. Tá, pegar as fezes. Outro telefone. Opa, cartinha aqui. Vamos lá. Anthony. É outro do Anthony. Finalmente encontrei uma forma de curar esse maldito mutante com os medicamentos experimentais. Encontrei o acesso em algum do LB do CJ. Do CJ. Parece que é um cara importante por aqui. Dei uma injeção de toxicos ferales ao mutante e essa merda realmente funcionou. Excelente notícia. E já agora, parece que os mutantes podem imitar diferentes doenças. Ficarei de olho nisso. Tá, então, peraí. Uma injeção de toxicos. Ah, esse tóxicos ferales aí. Tá. É o tóxicos, né? Tóxicos. Mais uma carta? É isso que eu queria mesmo. Olha. Vários redics complexos. Outro do Anthony. Quando se transformam, a carne pode acalmá-los. Não tem mais carne, dei pro meu filho. A minha filhinha, a carne, infelizmente. Tudo bem, nós vai pegando os frascos azul, né, mano? Porque a gente deu a carne, mas não deu nenhuma bebida, né? Esse Gatorade aí de Powerade. Isso, aí vai fazer bem. Ai, que susto. Gurira. O som do guril. Aqui, vamos pegar esses negocinhos, ó. Tudo, vem tudo nas cor coloridinhas, bonitinho, ó. Parece giz de cera. Bem-vindo ao recinto dos gorila. O que foi? Eu sem querer tirei? Ixi. Sem querer tirei. Sim, acho que é. Olha lá. Recinto, tá bom. Tá doente. Ó, meu.
Vamos lá, né? Começar a alimentando. Né? Eles não me atacam não, né? Eu vou sair correndo aqui. É, é perigoso. A comida aí. Dá pra fazer carinho no gorila? Gorila? Olha, não é muito agradável esse pão. Carinho nessa bundinha? Não, dá não. Agora vamos aproveitar que tá todo mundo ali pra já medir a temperatura, né? É. Como que o cara é bom? O cara é speedrunner, basicamente. Você já vai ter que medir o som também. Poxa, tinha que ter um diferentão, né? O Pepper. A Pepper. Sai da frente, vagabundo. Ixi, aí. Pepper vomitou. Liga, tá vomitando já. Mas a temperatura, teoricamente, tá boa. Certo. Opa. Já vai de sanguinário já. Poxa. Você não esvaziou o sangue do outro canguru, sabe? Esvaziei, né? esvaziei. Esvaziou? Esvaziei. Olha. Yeah. Esvaziei. O que foi? Olha. Yeah. Tá, o barulho do... Legal. Longe 60 aí. Nossa, eu vi uma bosta ali. Eu já devia ter pego o catador de merda. Ali, ó. Tá bom, mas eu bom. Também eu pisei na bosta, mano. Nossa, que raiva. Puta merda. Agora eu tenho tem que limpar. Tem coisa pior, não. Eu quero pegar, sabe o quê? Eu vou pegar esse negócio pra ver se eles têm, né? É, vai ter que usar esse negócio novo agora, glucosa. Né? Ficar sambar a merda antes. Tem mucosa, né? Tem um negocinho aí. Tem um negocinho nesse daqui. E você tem um negocinho? Quem que é esse? Pepper. A Pepper, então. Pepper. Esse parece estar safe. Está safe. Que isso, hein? Tá mó estilo, né? Tá maluco. Tá, Pepper tá safe. Não, Pepper tá doente. Tá com mucosa. Aí esses habitantes. É o chefe. O chefe parece estar de boa, né, chefe? Parece. Opa. Ó. Opa, o Thor tem. Thor e Pepper. Tem, Thor, ó, e, Thor Pepper. E Pepper. Aí, vou fazer carinho nele, não acredito. Dele, velho. Cara, botão errado. O que esse esquisito tá fazendo? Você podia ter pego o negócio de pegar sangue já também. Pepper e Thor, podia. Ah, Pepper, fica longe. Falta bostazinho. Faltam três. Obrigado. Duas. Falta uma só agora, porque já achou duas. Tu não achei duas, cara. Tá maluco. Agora! Você achou, acabou de achar duas, só. Agora você achou três, quatro. Agora sim. Que isso, filho? Tá maluco? Agora vamos vir aqui. Eu vou guardar isso daqui aqui. E agora vamos coletar o sangue. Tem que lembrar de quem tá pegando. Pepper e o Thor. Será que é de boa coletar sangue deles? Não sei. Ah, eu acho que não dá pra coletar sangue. Não. Ai, ah. Deus, deu sim. Quem que é esse? Que isso na boca? Nossa, nem na boca dele. Eu tiro dentro do dente, é dentista, Quem que é que se tirou sangue já? Não sei, não aparece o nome, cara. Tem que aparecer, chefe. Chefe tá assustado. Agora Pepper. Pepper e Thor. Eu acho que o Thor é aquele ali e esse daqui é o outro. Agora esse daqui e o Dexter. Falta só o Thor. Legal. Dexter e Thor. Imagina, mano, ser um deus, não sei o que, e vira nome de bichinho. Quantos cachorros Thor não existem? É, exatamente. Foi. Certo. Pepper e Thor estão com mucosa suspeita. Que por enquanto a gente acha que não vai ter que fazer nada, né? Que não...
Aham. Mas é bom saber. O que falta aí? Nada. Nada. Coletar uma bosta de sangue, vambora. Coisa linda. Cara, essa gameplay vai acabar e não vai ter acontecido nada. É, pior que vai ser isso mesmo. Fazer o quê, né? É, fazer o quê? Pega aqui, pega aqui, ó. Uhum. Ah, ah, era só aquele lá que tava mais lagado, era dos canguru. Uhum. Cure os animais, vamos colocar o sangue. Dois. Ah, já foi! É tudo de uma. Vamos ver o que, que a galera tem. Vamos lá. Eu não peguei a fezes de um? É, pegou quatro bosta, mas tipo. Pode ser que tenha sido duas do mesmo bicho, então. Pariu, tá de sacanagem. Ainda tem que seguir o bicho pra ver quando ele caga pra pegar dele, tá ligado? Que pariu. Pior é que ele pode estar com problema na bosta, né? É o rotavírus. Não, mas de qualquer forma, eu vou fazer dois rotavírus, tô sentindo. Aí eu, tipo, fica com extra se não usar no Dexter, tá ligado? Bom, você usa nele, véio, dá problema usar? Não, mas se eu usar na Pepper e já tiver todo mundo curado, já aparece todo mundo curado. Ah, sim, ah, sim, sim. É, se não aparecer, aí você usa nele que ele só pode ter isso aí. Rotavírus causa um gastroenterite. Diarreia, vômito, tá, gastroenterite. É, gastroenterite tinha o outro lá, né, mano, mas... Gastroenterite. Ó, normalização gastroenterite. Ó, gastroenterite. Gripe, gastro. Praga. Infecções por rotavírus. É, é rotavírus. É isso aí. Vamos criar dois. É. Mas tem um monte de recursos. Agora nós vamos pegar a arminha de dardo. O que, que falta na real aqui? Ah, tem inventário. Disquete do CJ. Então, onde fica aqui? É, só curar. Vamos lá. Só curar o rotavírus. Tem que carregar, né? Pode esquecer. Abrir recinto. Se eu tivesse visto antes que faltava uma bosta. É. Quem que é? É a Pepper e o... Dexter. Pepper. Não dá pra ver se faltava uma bosta, porque não aparece. Pepper e Dexter. Ah, é verdade. Ai, meu Deus. É um mutante. Tem que fazer o... Tinha que fazer outro dardo. Ei, acho que você tem que ir lá fazer outro dardo, pô. Tá, vou ir lá. Bullpack to Surgery. É o Toxicus alguma coisa. Era Toxicus não sei o que. Corre lá e faz o... Tá. Faz qual, faz qual? Toxicus não sei o que. O nome é Toxicus? É, era tóxico de alguma coisa. Toxus ferales. Toxus ferales. Sangue de animal. Sim. Tem que pegar o sangue do bicho. Tem que pegar o sangue dos... Da Pepper. Não dele necessariamente, né? É, verdade. Deles não, é, não vai conseguir, você tem que pegar dos outros. E pega mais de um, viu? Eu acho que 100 ali, esse pá, não vai, um só não vai ser suficiente. Filha da mãe. Pega de dois bichos. Ele tá curado, pelo menos. Tá, ficou louco.
coleta dos bichinhos que dá, velho. Sangue. Tem que pegar aqui. Ele pode te zaralhar, né? Talvez sim. Será que o outro vai ser assim também? Que ele tinha uma mucosa, né? Ai, meu Deus. É. Ih, filhão. Ô, filhão, deixa eu pegar seu sangue, filhão. O namorado tá difícil. Puta, isso que não... Corre, pô. E se você não dá pra pegar, não dá pra pegar outra vez? Tipo, você já pegou um de cada bicho, você não pode pegar de novo. Nossa, ele vai matar os bichos todos, né? Eu vou matar então, foda-se. Mata ele. Eu matei o chefe morreu. Peraí, tem 3 vidas, agora que eu entendi, tem que fazer 3 dardos de morte. Dardo de morte? É. Vai. Caralho. Mas tem que acertar os 3, né? Ah, eu vou acertar, pô. Tem uma mira. Injeção letal. Vou fazer 4, vai. É, faz uma extra. Tem que carregar certo, mano. Na bala. Injeção letal, boa. Tô até vendo a hora que você pode carregar ele vinha outra de novo, velho. É, pior que. Tô com medo disso. Ah, morreu já um, cara. Tô triste. Morreu, né? Não morreu o King, ele era mó gente fina. Chief. Era o Chief que morreu. Dexter, corre daí, fi. Calma. Apertou. Legal, que tá no coração. Ai, meu Deus. Ai, você foi de Eu fui em direção à porta. É, enroscou, mas tá bom. Agora tá dentro até da parede. Ixi, aí. Maria. Tá. Mas dá tá, pra tá, dar tá. Mais uma nele, né? Cadê? Foi, né? Aí, pronto, você curou todos. Morreu um, matou o outro. Aí no fim tá tudo certo, né? Calma, cara, tá tudo bem, Dexter. Tá tudo bem. Vai ficar tudo bem. Vai. Vai ficar tudo bem, Dexter. Isso, vai ficar tudo cara bem. Cara dele, parceiro. Mesmo. Carinha de filha da puta. O que eu faço agora? Tem um parasita, né? É, você tem que tirar o corpo aí, mano. Não? Ou você larga aí só? Eu acho que eu não tenho a ferramenta objetivos. Pra tirar. Tiramos um pouco de carne fresca. É, verificar o próximo recinto. Foi tudo desse. É. Oxe, gostinho de missão não cumprida, né, mano? Ah, fazer o quê, mano? Exatamente. O outro vai sobrar também. Ele podia ter matado a outra que tá com mucosa também, né? Curei todos. Mas já resolveu o nosso problema. Já mataram a outra. Verdade, o Thor, né? Já podia ter matado o Thor. Já, mano. Já matou. Nossa, mais tá um pouquinho, cagado, né? Mas tá. Ixi! Tudo na merda. Tô bem. Não é legal não usar o remedinho lá, mano? Mas não sei como que usem nós. Será que tem como usar? Não deve dar não, pra tirar no pé. A gente não tem pé. Exatamente. Tá. Acho que tá bom. Vou fazer o pinguim, galera. Agora eu vou ter que falar baixinho, porque é o seguinte. Meu pai, ele dorme aqui perto. Então eu não posso falar alto pra não acordar ele, tá ligado? Alex, você vai ter que falar aí, mano. Não, você também não vai gritar, mano. O meu maior medo aqui só é os pinguins ser mais de 4. Porque é só peixinho. Já vão no pinguim, né? Depois nós vai no. Já vai, já pegou o. Porque o cara falou que tinha carne, mas carne vai se foder, carne. Tá
agora nós já sabemos. Primeiro pinguim que aparecer com manchinha, nós já dá tiro nele. Já dá letal. Não, mano. Acho que também não é assim, porque o outro não precisou. Não, por enquanto, você sabe, né? É. Por enquanto. Esse é o ponto. Tá. Quanto de carne lá, precisaremos? Né? É dois peixes, né? Vai lá nele. Tem que ir no pinguim. Não. Nossa senhora! Dois peixes. Ele trouxe seis. Então cada saco tinha três. Bom, um terço aí você consegue, mano. Sim, né? Ah, tá bom. Tá ótimo. Olha lá, deu 2.1. Tá bom, ótimo. E ok. Nossa, estamos todo carcomido já. Tá maluco. Ah, a gente tá meio estragado. Oh, mas... É, mas. Será que a carne que o cara vai entregar pra nós vai curar nós? Tomara. Vai curar, sim. O velhinho é do bem, ele não queria nosso mal, ele falou assim, nossa, ele parece meu filho. Uhum. É. Ele falou assim, nossa. Aí eu dei uma injeção no meu filho quando ele é criança, infelizmente ele não tá mais aqui. Mas tudo bem. A injeção é pra curar nós. Eu não confio. Eu não confio em velho. E vamos pegando mais um Redix. Complexo químico. Mais Redix. E o último do Anthony. Pegamos todos do Anthony, coisa linda. Droga, algo estranho está acontecendo comigo. Um desejo irresistível de comer essa carne crua. Minha mão agarrou um pedaço por conta própria e eu devorei quase sem mastigar aquele gosto doce na minha boca. Nós tá virando um bicho. Tá virando um bicho, mano. É. Por isso que o cara foi entregar carne pra nós, porque a gente precisa se alimentar de carne. Por isso que nenhum animal se alimenta de carne, só que tem a carne no depósito, é pra nós. Tem a carne, ele não deu pro nosso filho. Nossa, não, mas a carne eu acho que tá de boa. Acho que a injeção mesmo que é o problema. Ah, tá. Sabe, são cinco, né? Agora não tem mais a carne, né? Não, tem sim. Ah, tem? O cara colocou pra nós. Ah, mas ainda vai comer. Eu já vou pegar o de som. Fala, já Tinker. Olha lá, falei que ia ter Mac 4, velho. É, tava lá 5. Então, exatamente. Nossa, já tá gorfando, fi. Não, acho que vai piorando. Cada bicho que eu não encontrar vai estar mais cagado, né, velho? Nossa, que bagulho feio, mano. Custa alimentar com um negocinho gostoso, mano. Exato. Ixi, a temperatura já tá zoadaça de 3 ali. Já vai. É, tem uns aí que tá... Meu Deus do céu, tamo num circo. Sai da frente, Tinker, seu filho da puta. Tinker é um filho de uma puta, cara. Só queria falar isso. Ah, deixa o Tinker. Não, Tinker. Legal. Nossa senhora, nossos bracinhos. Já vamos pegar a amostra de sangue. E fezes. Ó, Rock. Que isso, Rock? Ih, já soltou. Rock soltou o peixinho. Já nosso também tem que cargar. Ixi. É. Quem que é esse daí que cagou? Daisy. A Daisy e o Rock. A gente tem outra bosta aqui. Outra já. Aqui. É atrás. Tinker. Da Tina. Tinker. Fel. Isso. Tem outra bosta aí, mano. Pode saber que fez isso. Só de mais um. Então foi a Luna. Pode ter sido o Rock que tenha cagado. Não, eu acho que é de um novo.
Bom, de qualquer forma, vamos pegar o sangue. Ó, vai cagar outro? Aqui, quem que é você? Luna. Tá, essa não tinha cagado ainda. Ai, credo, a bostinha tá tanto. E esses pinguins são cagão, hein? Dá licença. Dá licença, fi. Ó, ah, esse é rosinha. RGB, LGBT. RGB. Ó, pegamos do Rock. Certo. Do Rock foi. Rock Tinker. Tinker é o filho Rock, da puta. Tinker Bell. É agora? Rock Balboa. Rock Tinker, quem que é tu? Rock Balboa. Rock Tinker Daisy. Rock Tinker Bell. Rock Tinker Daisy. Rock Tinker Daisy. Aqui é a Luna e esse outro é quem? Coco. Rock Tinker Daisy. Luna. Rock Tinker Daisy, oh. Luna e Coco é o último, aquele ali. 5. É o Coco. É. Aí de todo mundo. Mas tá tudo cagado, velho. Não. Nós tá pior que os animal. Ele tá pior, velho. Não que isso signifique muita coisa, porque nós somos animais, né, rapaziada? É, os seres humanos são os animais, mano. Pronto. Foi de todo mundo. Galera vomitando, que negócio nojento, hein, turma. Ai, já você vomita aí no chão também. Ninguém vai falar nada, né? Ninguém tá te julgando. Ah, falta o quê? Temperatura, som. Som e UV. O som. Rock tá sus. Ele tá, velho. O Rock tá pra virada. Mist oh. Tá sus. Rock Mist. Rock Mist Daisy. Meu Deus do céu. Não. Rock Mist. Peraí, Daisy? É um coco, é o um coco. Que tá. É tem o mais coco ali. Volta, bota. Bom, pega mais coco, pega mais coco. Coco, Rock. E a Mist. E a Mist, né? É. Coco. Já pega rock, a bosta já. Coco Rock Mist, tá? Já vou pegar a bosta ali. E aí a gente vai ver o som de todo mundo. Coco Rock Mist. Coco. Tem mais um? Foi todo mundo, né? Porra. A Tinker aqui. Não, Tinker, essa Tinker tá escondida. Coco, Rock Mist tá um susto. A bosta tá aí. Aí você tá com um negócio errado na mão, né? Ah, é verdade, tô com um negócio de comida. Peguei o bagulho errado. Não. Meio chatinho de pegar as coisas, não vou mentir não. Coco Rock Mist. Ai, que bonitinho. Dá pra vir aqui? Dá não. Olha. Agora, pelo menos uma bosta de cada um foi, né? Não é possível. Ah, vai saber, né? Foi 2-2. Ó. Cara, são 6. Aí conta, né, velho? A conta. É. Mas tudo bem. Tudo bem. Será que um não pouco faltou? A Rock e a Mist que estão na merda. Mas não. Ah, pegou 6 bosta? Mas pegou 5 sangue. Pegou 5 sangue. Puta que. Não, o sangue não tava tudo. Ah, não. O sangue não mostra. Puta, pô, e agora? Quem que não pegou o sangue? Boa pergunta. Que pariu. Não, aí fodeu, né? Ah, não, dá pra saber, eu acho. Não dá. Acho que foi do Coco que não pegou, sei lá. Não, mas ó, nós não tava conseguindo pegar, lembra? É, não, sim. Não vai dar pra pegar de novo. Não vai dar pra pegar de novo. Só que a gente só pode pegar deles quando eles estão aqui no casulinho, na cestinha, velho. Eles não tão querendo ficar, moleque. Não, eles tão vindo. Ah, era Mist. A Mist, é.
essa bicha ela tava meio escondida, mano. Porque ela é por lá do Pokémon, né? É foda. Vamos ver, vou tentar espetar em outra pessoa. Ó, no Coco não vai. Coco eu lembro que a gente tinha certeza, ó. Não vai. Não, pegou, pegou. Agora pegou, foi, tá agora safe. Foi, agora tá safe. Foi, foi. Que isso, cara. Era as Chris Penguins, pô. Que isso, que plot twist. Plot, já apareceu mais um, velho. Não tinha seis antes, nasceu. Será? É o plot. Um deles é um impostor. É, acho que não merece hate mesmo. Não, não merece não. Quero... Ninguém vem jogar, né? Ninguém vem aqui. Agora você sabe como que eu me sentia nas streams. Ninguém manda um PC pro Bulls. É, pior pro Bulls poder jogar isso. Sem tá largada, mano. Ele tá com FPS, pô. É verdade, isso daí você tem um bom ponto. Ó, ele me limpou a mão. Meu bracinho, será que se passar uma pomada já passa? Já sara? Eu acho que resolve, mano. Eu peguei tanto sangue, né? Vou até colocar de novo pra ver se sobrou um pouco em outro frasco. Não. Deixa eu até garantir. Vamos lá. Vamos analisar, hein? Opa, pegamos tudo. Hein? Nossa senhora, a galera tá perdida. Todos eles tá com o mesmo negócio. Tipo, temperatura e bosta. Sim. Temperatura bosta, temperatura é bosta. É o primeiro, gastroenterite. É. Tá bom. Gastroenterite é uma inflamação no estômago, gastroenterite. Gastroenterite, gastroenterite. Esses daqui são dos outros animais, se pá, dos animais mais difíceis. Ó, gastroenterite, gastroenterite, temperalax, gasto, infecções respiratórias, alérgicas, gastroenterite. É, só tem é. Esse, né, gastrointestinal, gastroenterite, gastrointestinal. Gastroenterite, é, dois. Vamos ver rapidinho os outros aqui, ó. Gastroenterite, vermicida, gripe, leptospirose, meningite, enxaqueca, praga, rotavírus, infecção bacteriana, sepse, colite. É isso, tem que ser esse. É. Aí. Vamos fazer também uns de morte, né, mano? Só tem que tomar cuidado pra não usar errado, né? É, já chega batendo pinguim. Fazer três, tá ligado? Nunca é demais. É, porque se algum virar na lista, você já toma. Só não pode errar o tiro, hein? Eles são pequenos dessa vez, hein? Você acha que eu vou errar o tiro, cara? Cheguei pro certo já na arma. Number já. One CS. Number One. Ó. Rotiker? Não é Rotiker, né? É... Enterocure. Enterocure. O Rotiker era do outro bicho. É, do outro bicho, do gorila. Enterocure. Enterocure. Cara, eu tô com medo de fazer bosta. Agora você tem que tomar cuidado. Ó, Daisy não, vê quem é. Não, vai tá vermelho. A gente tinha também. Quem não, que tá vermelho, mas quem que era o SUS? Precisa. Quem que era o SUS? Era... Ah, a Misty, Rocky, a Daisy e o Rock. Rock. Não, era o Coco, era o Coco. Não, era o Coco. Era, não era a Daisy. Então, se era Coco, Misty e Rock, eu acho. O Rock eu tenho certeza. O Rock é super SUS. A Misty era. A Misty também era. Então vamos curar primeiro a Daisy. Que a Daisy ela pode já ser curada e ficar safe, tá ligado? É. Aí eu coloquei pra sair sem querer, mano. Muito burro. Legal, legal. Ah, é porque, Daisy, tipo assim, pra mim sair... Não é possível. Ok, o jogo bugou? Ah, não. É porque, tipo assim, pra mim sair é sair do menu, tá ligado? Aham. Ó. Primeira Daisy. Primeira Daisy. Coco. Tá com a bala certa? Tô. Enterocure. Morreu, hein? Ai. Ai! O outro virou. O outro virou. O outro virou. Bom, tá, já equipa a bala letal aí já, mano. Agora. Antes que ele mate alguém. Injeção letal.
Meu Deus. Foi. Acertou. Ai, meu Deus. Ai, aqui dentro não, irmão. Ai. Ei. Ai, errou. Calma. Cara, você tinha uma mais, eu acho. Você tinha feito 4. Lá no outro bicho. Você acertou. Você acertou as 3. Deixa eu ver. Se concentra. Só tenho... Tem duas. Ah, você tem mais uma. Não, tem duas. Aí, não pode errar mais, mano. Vai antes que ele mate os nossos amigos, mano. Ah, ele tá atacando. É. Sai. É, eu, mano. Vê se tá em gestão. É. Ó. Foi. Dali. Foi, filho da mãe. Foi. Ai. Quem que morreu? Tá, você quer salvar os outros, velho. Ninguém morreu, não. Eu acho que, não morreu, meu mano tá safe. Você salvou ele, você atirou na hora que ele tava na boca, velho. Tinker, infelizmente. Tá, quanto tem que salvar agora? Não, você salvou já, por causa do bagulho, agora você tem que dar o remédio, né? É, o Interocure. Interocure, né? Ele já tinha arrumado, é o Rock o outro, né? Perfeito. Nossa, se for o Tinker, eu vou ficar muito triste que ele tá dentro da parede. Mist. Aí, ó. É a Mist. Yeah! Oh. Ninguém morreu. Só caralho, o Tinker. Só o Tinker que fica preso dentro da parede. Ele ficou meio, né? Mas ele gosta de gelo, né? Pinguim gosta de gelo. Pinguim gosta de gelo, concordo. Tem erro, né? Eternal Hub, que isso, salvamos todo mundo. Quem que era o filho da mãe? Era o Coco, né? Acho que era o Coco. Era o Coco, mano. Era o Coco. É, Coco, seu malditinho. Pô, mas os desenhos das criaturas são maneiras Coco, demais, cara. Né? Olha que legal as criaturas, velho. São gostei, muito legais. Eu achei que ia ser parecido, velho. Não, teve uma mecânica diferente de voar. É engraçado, né? Porque pinguim não voa. É tipo a ironia. Exato, velho. Mas bom. Gostei. Bem a gente hora, vai, velho, dar uma gorfadinha agora, né, Pala? Ah, não. Tem que dar pra... Dar uma gorfadinha básica aí. Dá aquela grofadinha pra dar uma melhorada. Ai, tô virando, né? Zombas. Ai, meu Deus, né? Ele tá ficando feio na situação, viu? O pior é que na situação não tá das melhores. O pior é que ele tava sendo... Aí. Ele devia ser devorado pelo cara, né? E matou, né? É. Aí ele entrou na parede, mano, que aí você matou. Aí ele já se escondeu, né? Ele se escondeu. Ele falou, eu que não vou ser pego de novo, não. Vou até bugar aqui. Eu? Eu não. Vamos lá. Uma cidade. Legal, mano. Fizemos a nossa parte. Boa. E teve ação pra esse vídeo. Vamos lá pegar a carne. Ver o que vai virar. Trabalhamos legal aqui, velho. Ei, Paulo, você tá aqui? É a Lilia, nossa esposa? Não. Nossa, tá tudo caro. Paulo, eu trouxe café da manhã. A carne que você me deu está simplesmente deliciosa. A Gina comeu 3 vezes. Ah! O velho falou que ia trazer comida. Ah, alguém chegou. Olá, o senhor trabalha aqui? Ei, o que você está fazendo? Deixa eu sair. Ah! Bom dia, Paul. Como foi sua noite? Como estão as coisas? Acorda, Paul. A mãe gosta que a comida dela seja agitada e rangida. Sério, Paul, você não achou que depois de tudo que viu eu te deixaria ir embora? Isso, Jô Soares. Oh, parece que a mamãe já está aqui, Paulo. Adeus, Paulo. Puta vida. Que isso. A gente foi de ralo. Paul não salvou a jornalista. Ele não avisou o Lidy sobre... Que jornalista? Ele não avisou o Lidy sobre a origem da carne e sua visita... Qual que é a origem da carne? Eu não peguei também. E sua visita com a refeição feita com essa carne se tornou... fatal. Lidy caiu na armadilha de Doc. E eu não li o resto porque eu brisei um pouco. Ficou mó foda, pensando, refletindo. Eu brisei. Ah, está disponível um novo animal, uma girafa que não renderizou. Calma lá. Aí. Renderizou.
Eu falei girafa, uma zebra. Você falou girafa, verdade. Olha, esse é um... É um muse, né? É, é alce. Um popotamus, que não renderizou também. Não, não. Elefantos. Todos, né, que sobravam, voltaram. É, os outros cinco. E aí, rapaziada, o que acontece? Esse não foi um final ruim, esse foi um final obrigatório que você precisa ter pra desbloquear o New Game Plus. E agora, no New Game Plus, a gente pode fazer o final verdadeiro. Então, meio que... Essa foi uma das reclamações que eu vi na página da Steam. Pra fazer o final... Você tem que passar... Você tem que zerar o jogo uma vez pra poder fazer outros finais. Isso é obrigatório fazer esse final ruim. É, aí a gente vai ter que rejogar tudo. Só que eu acho que as coisas, tipo... Começou tudo bem light. Eu acho que já vai estar tudo meio despirocado. Imagino eu. Entendi. E vai ter esses animais extras pra gente mexer. E provavelmente a gente vai conseguir dar um sacode no Jô Soares. Entendi. Isso vai depender de vocês que estão assistindo. Se vai querer uma continuação ou não. Mas eu gostei de terminar o episódio aqui.